dia, galera do canal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Hoje aí, rapaziada, pescaria em alto mar. Estamos aqui na jangada do Diego, a nova jangada do Diego aí. Estamos fazendo aí a primeira aventura nela aí no alto mar. Estamos aqui com eles aqui, ó. Já peço a companhia de vocês para deixar aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Hoje pescaria de linha de mão, já tá saindo os peixinhos aí, ó. Mas ainda estamos aí à procura do bruto. Tá aí ali o Diego e o Renildo aí. Em nome de Jesus vai dar certo. Vamos meu primo Renildo aí também. Tá certo, nome de Jesus. Vai ser só o bruto, galera. Deus quiser. Deus quiser, galera. Estamos aqui na jangada, rapaziada. Jangadona dele ali, tá ali o motor de rabeta. Viemos aí no motor de rabeta hoje, menino. Olha aí como tá o lindo mar aí, ó. Aí, ó, na ferrada aí, Renildo Santos. Rocha Renildo. Peixe será, meu irmão, esse? Mariquita. Vamos, galera, olha. Até agora só elas aí, rapaziada. Ô, peixe. Aí, rapaziada, chegamos aqui no outro ponto, ó. Segundo ponto, o primeiro não deu bom. Graças a Deus aí, ó. Só foi arriar a linha aqui, galera. Olha aí, ó. Diego ali, Renildo aqui. Chão picuarona. Picuarona gigante. Olha aí, velho. Ferrei aqui também, galera. Ih! Rocha. Encheu os baldos. Encheu os baldos hoje, galera. Olha aí, menino. Carona gigante, galera, na linha. Cuida, galera. A isca aí, ó. Isquinha aí, ó. Filézinho de peixe. Show, hein? É do bruto, galera. Tempo todo fechado hoje, rapaziada. De chuva. Tempo de afogueação, galera. Olha. Olha aí, a chuva pra todo lado. Aí passando direto. Aí vem. Aí vem o banho de chuva. Glória a Deus. E a caixa tá pegando cor agora, galera. Tem três bicuaras. Um peixe na ponteira. O peixe tinha levado pra pedra aí, mas. Ixi, amor, é. Caiu. Era a morena. Tá lá? Não, tá contigo. E aí, ó. Eu quero ser ligado na ponteira, meu Jesus. Ele tá por aí, ele já ele vem. Uhul! Bora! Cuida! Isso aí, rapaziada. Olha aí, rapaziada. Vamos embora já. Vamos cuidar já no pirão, hein, rapaziada. Mostrar aqui o resultado da pescaria de hoje. Já tá aqui dentro, rapaziada. O Diego tá tratando ali do pirão. Já já vamos ligar o rabetão aí, galera. No caminho de casa. Fazer aquele pirão, aquele preparo top. É isso aí, galera. Tá aí, rapaziada. Vai sair o pirão já já.
não, rapaziada. Mas de encher a barriga depois de dessa aventura aí no alto mar, né? Agora é a melhor hora, ó.